Jogo de como fazer uma jaquete. Tá, então vou botar em português de Portugal, né? Que é a única coisa que eu não tenho. Próximo, eu não quero ver merda nenhuma. Continuar, não vou fazer merda. Ah, né? Voltei. Tá, então meio que vou fazer várias coisas. Aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui, né? Falsificado de musiquete. O que eu fiz? Marley. Ah, não! Senhora, tá aqui, beleza? Deixa eu mostrar lá. Ele parece que tem que eu vim e talvez a gente abaixe em outro dia. Então a gente pode escolher. Que vai ser... Meu Deus! Mano, eu acho que eu vou jogar outro jogo. Porque não dá, não, mas não dá. Mas tem muita anúncio, tem muita coisa. Eu sei, o outro vai ter muita coisa, vai, mas não tem problema. Então, eu vou botar minha cara aqui. Tá, bora. Tipo um jogo realmente normal. Eu vi que tem anúncio do meu jeito e eu quero tirar minha cara. Tirei. Olha aí, ó. Tipo, não é assim. Eu nem consegui entrar no jogo. Cadê Portugal? Não tem brasileiro. Botar aqui. Próximo. Continuar. Esse recurso não é disponível porque quero que você, por favor, permita essa permissão, mas configura para... Não. Permitir. Muito bom. Armazena-me. Pronto. Agora sim você anuncio. Voti. Então tá aqui assim, ó. Língua de animais de Jesus. Não quero ler. Tá. Ai, que bonitinho. Vou fazer esse daqui, o emoji que. Ah, não do nada um anúncio de anime, olha aqui. Tá, então. E tá play. Tá, ela é assim. Acho que assim, ó. Acho que com essa corzinha assim ele fica mais fofo. Olha, dá pra ter de outras cores. Dá pra deixar uma mancha nele assim. Mas ele não vai ter. A orelha, ele poderia ser um coelho ou um gato também. Mas ele vai ser um gato porque ele vai ficar mais fofo assim. As orelhas, a outra orelha vai ser roxa. Ah, então vai ser assim. E tem de várias cores. Então vai ser rosinha. Esse vermelho, não sei explicar que cor é. Mas vai ser roxo, tô nem aí. Não, vai ser branco, tô brincando. Vai ser branco. Então, isso daqui. Um pelinho aqui. Só que vai cobrir as orelhas, então não faz sentido. Mas, meu Deus. Olha, tipo assim, eu acho que é um olho azulzinho assim. Tem treco assustador ali. Acho que esse zoinho é mais bonitinho aqui, ó. Olha, da puta de duas cores. Ele vai ficar igual o treco lá. Mas molde. Meu Deus do céu, que treco esquisito. Esse daqui é fofinho. Esse fica muito fofo. Na sobrancelha. Tá, agora qual sobrancelha?
Mas que merda. Ai, que fofo. Meu Deus. Tá, agora aqui é tipo um negócio aqui pra deixar ele bonito. Então aqui, né, vamos deixar da cor branca aqui. Agora a gente vai deixar... Tá bem, mamãe. Tá, agora o que vamos... Pra que merda é? Tá, agora vamos pegar o quê? E fora isso, tem várias coisas machucadas ainda. Tá. Mas que... Tipo, mano... Uns cílios, então vai ficar esse. Que bonitinho esse. Olha ele. Esse não dá nem pra ver, então vai ser... Tá, aqui é tipo um curativo. Tem pipoco pra botar pra enfeitar, mano. Não. Uma coisa. A patinha, oi. Olha. Uma taça. Hello. Fazer esses mãozinhos assim, ó. Que bonitinha que fica. Tipo, ela tá segurando. Fazer ela assim, ó. Que fofinha que ela fica. Kiki. Tá, e depois as máscaras, só que eu não vou botar nenhuma. Não, um enfeitezinho. Que bonitinha. Só que não, ela não tá cuidando muito. Já achei. Olha. Tem de dois lados, mas tá bonito. Olha, deixa. Tem, tá bonitinho. Mano, que bonito. O cabelo. Não vai ter. Assim fica mais fofo. Meu Deus. A cor dele vai ser um roxinho. Como se ela estivesse enfeitando o cabelinho dela. Bom, tipo, então a gente pode botar um colarzinho, olha. Que fofura. Então a gente pode botar um bonequinho em cima do... Que bonitinho. Acho que eu vou botar aí. Não. Acho que... Nem... Meninas coração gritando para pão. Acho que... Tá bom. Legal. Sim, qualquer coisa vocês sempre vão ver que eu tô abaixando o anúncio daqui, né? Na verdade, amanhã a gente joga o jogo que eu abaixo. Certo, agora o fundo. Tem vários fundos massas aqui. Eu acho que eu vou escolher esse. Agora é só salvar. Biblioteca. Tá, a gente pode guardar. Então, tá. Pronto. Aí. Língua de gato. Ai, que fofinho. Que é pra fazer o quê? Tá. Então. É pra gente enfeitar. Por que o gato é sem olho? Tá, não faz sentido, mas tá bom. Assim que fica... Meu Deus do céu. É assim que fica fofinho mesmo, né? Tá, agora com... Meu Deus do céu. Tá, a gente vai ter que... Então entendi. Porque eles são sem rosto. É pra gente fazer o gato próprio. Calma aí, gente. Vou ter que excluir isso. A gente... Anúncio. Voltei. Tô meio que esquinho. Não quero. Ana dos Christmas. Daí a gente pega esse gato aqui, né? Esse gato aqui. E deixa ele aqui. Tá, bora pegar uma molinha pra ele.
Olha aí, me fala se esse olho não combina certinho com ele. Olha aqui, combina. Dá pra escrever uma coisa. Ah, daí você pega no teclado. Um peixe. Tá. Nós vamos escrever Li. Tá, bora ver o que veio. Veio esse trequinho que gato gosta muito de brincar. Tá. Deixa ele ali. Veio um peixe. Que veio esse peixinho de brinquedo no máximo. Tá. E veio outro peixe desse por causa que é o L. Pelo visto eu vou ficar bem escondido porque o fundo é branco. Então nós deixamos aqui. Aqui, né? Botou o rostinho. Agora o Lily é o nome dela. Então nós vamos deixar ele em cima da cabeça dela. Lily. Ótimo. Tá, agora um negócio pro fundo. Acho que o fundo pode ser isso. Ana Noel, this gotta be fun. Esto só tem Dindos. E, mano, tá esqueci. Tipo assim, acho que está bom. Ai. Mentira. Eu não sei. Tchau, esse foi o vídeo aí.